Obrigada. Espera. Oh, Célia, espera, pai. Eu ponho a meada. Não, eu não posso. Eu não tenho tempo, Fátima. Nós hoje vamos começar a fazer os sapatos da Mude. Isto vai ser um dia daqueles. Ainda tenho que deixar o Diogo ao infantário. O café? Está aqui, Célia. Já que estás com tanta pressa, então serve-te. Que o Diogo passou a noite a choramingar. E como sou eu que o tenho que deixar e levar ao infantário, tive que acordar mais cedo. Olha lá, Célia. Tu já vês que não devias ter dito ao Fábio que vais levar e buscar o miúdo à escola? Agora sei eu te tiro pela culatra, mulher. Oh, Fátima, eu queria ver o que é que tu fazias. Se visse o Carlos rodeado de educadoras a rirem-se, sei lá, a babarem-se para cima dele. Olha, amor, resolvi em três tempos. Sacava da fralda do puto e esfregava-lhes logo na face. Estava resolvido. Estás a ver? Só me estás a dar razão. E na fábrica? Parece que tem mel. Oh, Célia, pelo amor de Deus, pô, tu não podes... Tu estás obcecada, pá. Uma mulher obcecada é perigoso. Tu tens de começar a levar isso de outra forma, pá. Tu não vês que estás a começar a pirar da mona. Mulher, filho, um familiar que pode haver nada. Pode acontecer. Bom dia, minhas princesas, minhas flores de orvalho. Tu és mais uma nespra. O que é que tu me vais pedir? Porquê? Parece que eu algo em terceirão. Estou assim, estou feliz porque tive uma ideia que é a ideia mais maravilhosa do ano. Vou organizar um torneio de bowling. Bowling. De o quê? Bowling. De bowling. Pronto, aqui... Bowling, o que é bowling? Bowling, aqui do palacete, entre machos e fêmeas. Mas tem é que ser a carcanhol, claro. Eu tenho mesmo que ir. Olha, olha, Célia, eu conto contigo na minha equipa, vista? Eu não perco uma oportunidade de dar uma baba ao meu pai. Bem, epa, este aquáriozinho de peixes mortos, não é a vez da miúda, só me dá vontade de rachar a carinha toda. Deixa a miúda, papi, não vejo que ela está cheia de problemas na vida. Ah, bem, problemas toda a gente tem, está sempre toda encafuadinha. Parece aquela máquina de ler a sina que está nas feiras, que tu pões a mãozinha e sai-te o cartão. Estás a ver? É tal e qual ela, só lhe falta a barruga e o lencinho para ser a bruxa maravilhosa. Ah. Então não é? Também estás tão enjoadinha, tu.